A paz do Senhor Jesus! Que bom estarmos juntos mais uma vez para estudar as profecias bíblicas. Eu espero que você esteja gostando do programa, que você esteja sendo edificado através do estudo, através do conteúdo profético das Escrituras. Se você ainda não é cristão, se você ainda não é evangélico, o nosso desejo é que você possa receber Jesus como seu Salvador pessoal. Em João capítulo 14, versículo 6, Jesus disse: Eu sou o caminho. A verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Que Deus te abençoe, que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre você e sobre a sua família. Seja muito bem-vindo aos instantes finais. Se você deseja entrar em contato conosco, enviar a sua mensagem, a sua pergunta, a sua crítica, a sua opinião ou a sua sugestão, anote aí o número do WhatsApp do programa. 994-66-1010. Fique à vontade e eu gostaria de lembrar mais uma vez que a sua opinião, a sua sugestão é muito importante para nós. Se você está acompanhando o nosso programa diariamente, você sabe que nós estamos estudando o capítulo 2 do livro de Daniel, que é um dos capítulos mais conhecidos do livro. Esse capítulo descreve exatamente o sonho do rei Nabucodonosor. Ou por que não dizer o primeiro, né? porque ele teve outro sonho que está lá no capítulo de número 4. E este sonho de, de Nabucodonosor, capítulo 2, pode trazer a tela? É exatamente aquele sonho daquela grande estátua, cuja cabeça era de ouro, o peito e os braços de prata, o ventre e as coxas de cobre, as pernas de ferro e os pés de ferro misturados com barro. E o rei teve esse sonho no início do seu reinado, era no segundo ano do seu reinado. E ele acordou-se perturbado, com insônia. Ele mandou chamar os sábios, os magos, os astrólogos, os caldeus. Todos esses sábios vieram à sua presença e o rei pediu para que eles revelassem o sonho e dessem a sua interpretação. E aí, os magos, os astrólogos, os caldeus disseram assim: conta-nos o sonho que nós vamos dar a interpretação. Como que ele diz assim: olha, interpretar nós podemos, mas revelar nós não podemos. E o rei, desesperado, porque não lembrava do sonho e queria muito saber o que foi que ele havia sonhado, ele entendeu que era um sonho importante. Inclusive, nós até explicamos que existem sonhos naturais e existem sonhos que são proféticos, existem sonhos que são avisos de Deus. E a Bíblia está repleta de exemplos né? de pessoas que sonharam e realmente aconteceu como as pessoas sonharam. Nós citamos o exemplo de José do Egito, nós citamos o exemplo do copeiro lá no Egito e do padeiro do rei, nós citamos o exemplo do próprio faraó, nós citamos o exemplo do próprio Daniel que também teve sonhos proféticos, José, o noivo da Virgem Maria, enfim, vários exemplos que mostra claramente que Deus muitas vezes fala através de sonhos. E na realidade, este sonho de Nabucodonosor era um sonho profético. Deus achou por bem revelar ao rei Nabucodonosor o que iria ocorrer no fim dos tempos, né? depois do seu império, o que iria ocorrer depois do grande império de Babilônia. Só que o sonho escapou, fugiu da mente do rei. E os sábios até disseram para ele, olha, conta-nos o sonho que nós vamos dar a interpretação. E o Nabucodonosor fez o que foi possível. Primeiro, ele ameaçou matar os sábios de Babilônia. Ele disse, olha aqui, vocês serão despedaçados, a casa de vocês vão se tornar monturo. Depois ele ofereceu dádivas, presentes, honras para quem revelasse. Depois ele até disse que eles eram, é, se eles não revelassem, é porque eles eram mentirosos. Enfim, o rei fez tudo o que era possível e ninguém conseguiu dar a revelação. Porque a revelação deste sonho, na realidade, Deus quis dar a Daniel. E o que aconteceu? Saiu a ordem que todos os sábios de Babilônia deveriam ser mortos. E aí o que é que acontece? A notícia chegou a Daniel. Significa dizer que Daniel e seus amigos também seriam mortos, porque estavam entre os sábios de Babilônia. Mas Daniel foi a Arioque, né, com prudência, pediu a Arioque que desse um tempo. Que o rei aguardasse um tempo, que ele iria dar interpretação. E Daniel vai chama seus amigos, vão buscar a Deus em oração, e Deus dá a revelação do sonho a Daniel numa noite. E nós estudamos, na realidade, até o versículo de número 19. Se você está acompanhando diariamente, você deve lembrar disso. Nós não recapitulamos as telas hoje, mas trouxe pelo menos uma, uma síntese do que vimos desses 19 versículos. E hoje nós vamos reler o versículo 19 e vamos explicar o versículo 20, que nós até iniciamos, mas nós não concluímos ainda. Mas antes de eu explicar os versículos 19 e 20, eu queria deixar bem claro aqui. Em outras ocasiões, em outros programas, nós já explicamos esta, esta profecia, já explicamos sobre o que significa este sonho de Nabucodonosor, os grandes impérios. Você deve lembrar disso. Só que desta feita nós estamos estudando o livro de Daniel, versículo por versículo. E nós colocamos no coração o propósito de estudar não só o conteúdo profético do livro de Daniel, mas também o conteúdo histórico. E é por isso que nós estamos explicando também, versículo por versículo, mesmo aquela parte histórica. Em resumo, nós poderíamos nos deter no capítulo 2 só no sonho, só na estátua. Que é o mais importante para nós. Mas estamos também estudando a parte histórica, porque Paulo disse lá em Romanos, capítulo 15, versículo 4, que tudo o que dantes foi escrito para o nosso ensino foi escrito, para que pela paciência e consolação das Escrituras tenhamos esperança. Então nós cremos que Deus tem lições para nos ensinar. Nós já extraímos várias lições práticas para as nossas vidas, né? Quando nós estudamos o capítulo de número um, aquele exemplo de Daniel, dos seus amigos, da sua renúncia, que eles preferiram comer legumes, eles preferiram beber água do que participar dos banquetes das iguarias do rei. E Deus deu a eles graça, a misericórdia diante do chefe dos eunucos, a ponto de o rosto daqueles quatro jovens estarem ainda mais formosos do que os demais jovens. E quando eles foram chamados à presença do rei, que o rei fez perguntas, né? Uma espécie de uma prova oral, encontrou eles dez vezes mais sábios do que os sábios de Babilônia. Nós aí extraímos muitas lições para as nossas vidas. E esse capítulo 2 não é diferente. Sempre que podemos, nós estamos fazendo uma aplicação prática. E nós já extraímos algumas lições práticas para as nossas vidas. Dentre elas, é o poder da oração. O momento lá em Babilônia era um momento de desespero, de crise. Quantas pessoas não seriam mortas através do decreto do rei? Já que ninguém pôde revelar o sonho e muito menos dar a sua interpretação, saiu o decreto para matar os sábios. Mas o que acontece? Tudo estava dentro do controle, do projeto, dos planos de Deus. E exatamente nesses momentos de crise, quando ninguém sabe o que fazer, ninguém tem uma resposta, ninguém tem uma saída, ninguém tem uma solução, é aí que Deus age. E Daniel vai orar com os seus amigos, vai pedir misericórdia a Deus, para que Deus revelasse o sonho e desse a sua interpretação, e Deus deu esta revelação a Daniel numa visão de noite. Vamos relembrar, vamos voltar ao versículo de número 19, por gentileza, versículos 19 e 20, por favor. Isso. Então foi revelado o segredo a Daniel numa visão de noite. Então, durante a noite, Deus trouxe a revelação. E a primeira atitude de Daniel, qual foi? Daniel louvou ao Deus do céu. Ou seja, Daniel adora, exalta, engrandece, glorifica a Deus. Traz a tela, por favor. Daniel poderia, se recebeu a revelação, correr imediatamente a Arioque procurar o rei, mas não. Primeiro, Daniel adora, enaltece, glorifica, engrandece a Deus. Daniel reconhece que foi Deus, que possui infinita misericórdia, trouxe a revelação daquela, daquele sonho. Porque quem é que pode dizer o que outra pessoa sonhou, se não Deus? Até porque foi Deus que deu o sonho a, a, a Nabucodonosor. E se foi Deus quem deu o sonho a Nabucodonosor, Somente Deus é quem pode revelar. Então, Daniel nos deixa essa grande lição. Que antes dele ele ir à presença do rei, antes de ir a Arioque dizer assim: Olha, Deus me revelou, eu já sei. Não, primeira coisa, ele adora, ele engrandece, ele enaltece, ele exalta a Deus. Volta ao texto mais uma vez, versículo de número 19. Aí ele disse: E louvou o Deus do céu, falou Daniel e disse: Seja bendito. O nome de Deus para todo sempre, porque dele é a sabedoria e a força. Bem, se você acompanhou o programa anterior, nós já explicamos isso. Que a sabedoria pertence a Deus. Inclusive eu vou recapitular os versículos que nós citamos. Não vou ler novamente, mas nós já citamos aí, é Primeiro Livro de Samuel capítulo 2, versículo 3, Primeiro Livro dos Reis capítulo 5, versículo 12. Tiago capítulo 1, versículo 5 e Romanos 11, 33, que a sabedoria pertence a Deus. A sabedoria nossa, porque a sabedoria é um atributo comunicável, que Deus compartilha conosco os seres humanos. Mas a sabedoria humana, ela é limitada, é temporária, ela oscila, ela sofre variações. A sabedoria de Deus não, é perfeita, é completa, é absoluta. Nós seres humanos, mesmo uma pessoa sábia, podem em alguns momentos agir é, é, sem sabedoria, de forma imprudente, de forma precipitada. O grande exemplo disso é Salomão, que pediu a Deus sabedoria no início do seu reinado, mas da sua velhice, ele adorou a outros deuses, outros ídolos. Mesmo sendo um homem tão sábio, mas agiu com falta de sabedoria. De forma insensata, de forma imprudente, quando adorou outros deuses. Mas a sabedoria de Deus, ela é perfeita. Deus tudo faz com sabedoria. Todas as suas obras, todas as suas palavras, todos os seus feitos, todas as suas maravilhas, tudo, absolutamente tudo que Deus faz, é através deste dom, ou deste atributo, melhor dizendo. Chamado de sabedoria. Mas Daniel disse que Deus não é apenas sábio, não é só a sabedoria que pertence a Deus. Ele diz, de, é porque dele é a sabedoria e a força. E força aí é poder, força aí fala do, de outro atributo que é a onipotência. Aquele Deus que aparece a Abraão, quando Abraão estava aflito, quando Abraão estava inquieto porque Deus não havia ainda cumprido a promessa de dar um filho, e Deus se revela, Deus se manifesta para Abraão como El Shaddai. E El Shaddai significa exatamente o Todo-Poderoso, aquele que tem o poder de fazer todas as coisas. Como diz em Jó capítulo 42, versículo 2, é, bem sei eu que tudo podes e nenhum dos teus pensamentos pode ser impedido, Lá em Lucas 1,37 diz, porque para Deus nada é impossível. E no Salmo 62, verso 11, diz que o poder e a misericórdia pertencem a Deus. Então Daniel adora, exalta, engrandece, glorifica e reconhece que a sabedoria e a onipotência, o poder pertencem a Deus. Pode passar o texto, versículo de número 21. Nos versículos 21 e 22. Daniel diz que ele muda os tempos e as horas, que coisa interessante, pode trazer a tela, muito bem, embora Deus tenha criado o universo e ter feito todas as coisas perfeitas, não é? Você percebe aí o movimento dos astros, que é o que chama a atenção, aqueles dois movimentos da terra, o movimento de rotação e translação, os astros, tudo é, trabalhando é, numa perfeita harmonia. Deus fez tudo perfeito. Agora, quando Ele quer, Ele intervém. Deus cria as leis, não é? Para que houvesse dia e noite, para que houvesse é, inverno e verão, outono, primavera, para que houvesse as estações do ano, para que houvesse dia e noite... Ele, Fez os astros com os seus movimentos. Mas quando Ele quer, Ele intervém. É por isso que Daniel diz que Ele muda os tempos e as horas. Isso nos faz lembrar alguns, alguns textos bíblicos, alguns episódios, algumas histórias, alguns milagres, algumas intervenções de Deus. O Deus que controla tudo. E quando Ele quer, Ele altera até o tempo. Isso nos faz lembrar. Por exemplo, que no livro de Josué, capítulo 10, versículos 6 a 15, que Josué estava numa luta, Josué estava numa batalha contra os amorreus, e Josué queria o quê? Que o dia se prolongasse, que o dia se estendesse. É como se Josué dissesse assim: olha, se anoitecer, se escurecer, os, os amorreus vão fugir, vão se esconder, a gente não vai ter como ganhar essa guerra. E como Josué não conhecia de astronomia, porque se Josué conhecesse de astronomia, ele não iria pedir para que o Sol e a Lua parassem. Porque quem gira em torno do Sol é a Terra. Nós temos a impressão que é o Sol que está em movimento. Mas quem está em movimento não é o Sol, é a Terra. E como Josué não conhecia de astronomia, ele disse assim: Tu, Sol e tulua no vale de Aijalon. no ato de fé ele ordenou que os astros parassem, parou tudo Deus fez com que o dia se prolongasse, com que o dia se estendesse para quê? para que Josué vencesse a batalha contra os amorreus há um outro episódio lá no segundo livro dos reis capítulo 20 versículos 1 a 11 quando Deus havia dito a, a Isaías que fosse dizer a Ezequias que ele iria morrer, que ele colocasse a sua casa em ordem, que ele iria morrer. Mas o rei Ezequias, você sabe da história, orou, chorou, se humilhou. Aí Deus disse a Isaías: Volta e diga a ele que ele vai, eu, ele vai viver. Eu vou acrescentar 15 anos. E dentro de três dias você vai voltar ao templo. E quando Isaías entregou a mensagem, Ezequias pediu uma prova. Ele queria uma, uma comprovação, uma confirmação que realmente ele iria ser sarado, que ele não iria morrer, com três dias e voltar ao templo. E aí é o que acontece? Isaías perguntou o que ele queria: se a sombra do relógio de Acais deveria avançar ou retroceder? Porque naquela época havia o relógio de sol de Acais, né? a sombra que dizia mais ou menos a hora. E Ezequiel poderia dizer que poderia avançar ou retroceder. Se ele avançar é fácil, eu quero que retroceda. E o tempo voltou atrás. O, a sombra do relógio de Acais retrocedeu 10 graus. Então, esse é o Deus que nós servimos. É o Deus que controla tudo. Eu já ouvi alguém dizer que Deus tarda, mas não falha. E eu não concordo com isso. Deus não tarda. Deus só chega na hora certa e se Ele se atrasasse, se Ele se atrasar, Ele tem um poder de fazer com que o tempo volte para chegar na hora na hora certa, na hora exata. Então Daniel diz, volta ao texto mais uma vez, que Deus muda. Os tempos e as horas, assim como ocorreu nos dias de Josué, Josué capítulo 10, versículo 6 a 15, assim como ocorreu lá nos dias de Ezequias, segundo o livro dos Reis, capítulo 20, versículo 1 a 11. Então Deus muda os tempos e as horas, mas não só isso, Deus remove os reis e estabelece os reis. Então observe que coisa interessante, que aqui na terra, claro. Existem as lideranças, os reis, os políticos, os governantes. Existem os chefes de Estado. Não tenho dúvida disso. Que Deus deu a, a nós, seres humanos, a liberdade de escolhermos os nossos representantes. Mas quando Deus quer, Deus intervém. Deus muda, Deus tira. Deus intervém na história. Existe uma. Teoria filosófica chamada de deísmo, deísmo com letra D de Deus. E essa teoria filosófica diz que Deus é uma espécie de um mero telespectador, como se Deus entregasse tudo às leis naturais e como se Deus estivesse lá do, dos altos céus apenas vendo, observando o que ocorre na terra. Nós não concordamos com isso. A Bíblia não, não ensina isso. Nós cremos. Em uma outra doutrina chamada de teísmo, ou teísta, com letra T de trindade, que nós cremos sim que Deus existe, que Deus é o criador de todas as coisas, mas que não está apenas como um mero espectador, como um mero telespectador. Deus muitas vezes intervém na história dos homens, na história da humanidade, e a Bíblia está repleta de exemplos. Quantas vezes. Deus agiu, Deus interviu, Deus interveio na história da humanidade. Não foi uma nem duas vezes. E hoje não é diferente. Então, quando Daniel disse que ele remove reis e estabelece reis, há uma razão pela qual Daniel disse isso. É que Deus havia dado a Daniel a revelação e a interpretação do sonho. E nessa revelação, bem como nessa interpretação, Daniel percebeu isso que Deus estava mostrando os reinos que iriam suceder a Babilônia. É por isso que, que Daniel disse que Deus remove reis e estabelece reis. E o maior exemplo disso, um dos exemplos mais conhecidos da Bíblia, é o exemplo de Saul e o exemplo de Davi. Que Deus mandou Samuel ungir Saúl como rei, como capitão de Israel. Mas Saul falhou, Saul desobedeceu, Saul não cumpriu a ordem. Saul não matou os inimigos nem destruiu seus animais como Deus havia dito. E o mesmo Deus que mandou Samuel ungir Saul, mandou lá mais uma vez repreender Saul e ungir a Davi como rei. Então nós vamos ver Deus rejeitando Saúl, por causa da sua desobediência e levantando o rei Davi para que pudesse reinar em Israel. Então Deus, ele tem um controle, ele tem um domínio. Mais uma vez eu torno a dizer. Em países democráticos, como aqui no Brasil, por exemplo, Deus dá o direito a nós, cidadãos, de irmos às urnas, de fazermos as nossas escolhas, de votarmos nos nossos representantes. É um direito que Deus deu a nós. Mas existem circunstâncias, existem ocasiões que Deus intervém. Quando há uma necessidade, Deus intervém, Deus tira, Deus coloca outro no lugar, e a Bíblia está bem bem, é bem clara quanto a isso. Volte o texto mais uma vez. Aí, Daniel, ainda neste hino de adoração, nesse momento de, de adoração a Deus, ele diz que ele remove os reis e estabelece os reis. Ele dá sabedoria aos sábios, e ciência aos inteligentes. E Daniel sabia disso muito bem. Porque esses jovens hebreus já eram sábios, já eram inteligentes, já eram da família dos nobres, vieram já de Jerusalém para a Babilônia e ocuparam uma posição privilegiada. Foram escolhidos entre outros jovens para quê? Para estarem estudando as letras dos caldeus, as ciências daquele grande império. E você sabe disso porque nós já citamos aqui que três anos depois, quando aqueles quatro jovens foram chamados, convidados, diz o versículo de número 20 do capítulo 1. Deixa eu ler o versículo 19 também. E o rei falou com eles, e entre todos eles não foram achados outros tais como Daniel, Ananias, Misael e Azarias, por isso permaneceram diante do rei. E em toda a matéria de sabedoria e de inteligência, sobre que o rei lhe fez perguntas, os achou dez vezes mais doutos do que todos os magos ou astrólogos que havia em seu reino. Então já havia muitos sábios, muitos astrólogos, muitos conselheiros, homens de idades mais avançadas, que viviam ali aconselhando, resolvendo problemas com o rei, estudando os astros, as ciências. Mas quando Nabucodonosor começou a fazer perguntas aos jovens, achou eles simplesmente dez vezes mais inteligentes. E Daniel reconhece isso: que é Deus quem dá sabedoria. Volta o texto mais uma vez, por gentileza, observe. Ele dá sabedoria aos sábios. Então aquele que é sábio recebeu sabedoria de quem? De Deus. E ele dá ciência, conhecimento aos inteligentes. São duas coisas diferentes. Observe que uma coisa é sabedoria e outra coisa é ciência. Então a sabedoria vem de Deus. Sabedoria fala de prudência. A ciência fala das coisas terrenas. Tem pessoas que são sábias e não são inteligentes. Tem pessoas que são inteligentes e não são sábias. Quer que eu dê alguns exemplos? Eu vou dar alguns exemplos aqui. Uma pessoa que estuda um médico e começa a fazer aborto clandestino. Ele é inteligente, mas não é sábio. Um juiz que estuda muito para julgar a causa e lá no tribunal vai cometer injustiça. Vai perverter o juízo. É inteligente, ele é juiz, ele estudou, mas não é sábio. E às vezes uma pessoa simples, que às vezes não tem muita muito grau de instrução, não estudou muito, às vezes não tem anel no dedo, nem tem diploma na parede, que não tem tanta inteligência, que não tem a sabedoria dos homens, mas é sábio. Não tem inteligência, o conhecimento terreno. Mas é sábio, anda pelas pela palavra, anda pelas escrituras. Então são duas coisas diferentes. E as duas coisas é Deus quem dá. Deus tanto dá sabedoria quanto dá inteligência. É claro que no que diz respeito às ciências da terra, há uma responsabilidade humana de estudar, de pesquisar. Não é? é claro que não isenta a responsabilidade humana. Bem como o, o crente, aquele que quer andar pela palavra, guardar os preceitos, deve buscar sabedoria. E eu gosto de citar Tiago, capítulo 1, versículo 5. Já citei no programa anterior, mas nunca é demais a gente relembrar a palavra. Porque eu gosto dessa expressão. Tiago, irmão de Jesus, ele diz assim: Se algum de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus. Tem falta de sabedoria? Você quer sabedoria? Peça a Deus. Ele, ele mostra quem é a fonte. A fonte da sabedoria é quem é Deus. E ele diz assim, que a todos dá liberalmente. Então, é uma coisa que Deus gosta de dar sem medida. Se você ler o livro dos provérbios, você vai perceber isso. Que a temática de provérbios é exatamente buscar a sabedoria, buscar a prudência. E andar pela palavra, pelos preceitos da palavra de Deus. Aí Tiago diz, se algum de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus que a todos dá liberalmente. Como que diz assim, sem medida. Não lança em roxo e ser lhe dada. Então, se há algo que Deus tem prazer em dar ao homem, é exatamente a sabedoria, a prudência para o seu viver diário. Volta o texto mais uma vez. Então, Daniel tinha experiência própria, que é Deus quem dá sabedoria aos sábios. Então, ninguém é sábio por si mesmo. É porque é Deus que dá sabedoria. E é Deus que dá ciência aos inteligentes, ou seja, Deus dá a capacidade da pessoa estudar, da pessoa compreender da pessoa aprender as leis terrenas humanas. Não pense você, pode trazer a tela. Que você é o que é, que você ocupa uma posição privilegiada na sociedade. Não pense que foi só seus estudos não, que foi só as suas noites em claro, não foi só as suas escolas, não, não foi só seus livros não. Acima de tudo, foi Deus. Jesus disse: sem mim nada podeis fazer. Então, não quero aqui excluir a responsabilidade humana de estudar, pesquisar, fazer faculdade, passar noites em claros, estudar, mergulhar nos livros. Claro, isso é responsabilidade humana. Mas se Deus não abrir o entendimento, ninguém entende, ninguém compreende. Se Deus não der inteligência, se Deus não der sabedoria, pode passar a noite estudando e você não aprende nada. E, então, Daniel reconhece isso. Daniel nos ensina isso. A temos esse coração grato, esse coração agradecido, esse reconhecimento de que tudo que nós temos é Deus quem dá. Glória a Deus. Pode passar o texto, volta mais uma vez? Então Deus dá sabedoria aos sábios, ciência aos inteligentes. O que mais? Não só isso, Ele revela o profundo e escondido conhece o que está em trevas e com ele mora a luz. Então Deus revela aquilo que está oculto, aquilo que está escondido, que às vezes ninguém sabe, se Deus quer ele revela. E dentre os muitos exemplos da Bíblia, eu, eu gostaria de citar um que eu gosto muito de citar, está no primeiro livro dos reis, capítulo 14, versículos 1 a 6. Abias, filho de Jeroboão, havia adoecido e era comum naquela época consultar os profetas. Nos tempos bíblicos, no Antigo Testamento, isso era comum. Se o um rei queria a guerra, ele consultava o profeta. Devo ir a guerra. Se alguém adoecia, era comum consultar o profeta. Era comum perguntar, olha, meu filho adoeceu, será que ele vai viver ou morrer? E Aías, desculpe, Abias. Filho de Jeroboão havia adoecido. E o que é que Jeroboão faz? Ele manda a esposa dele consultar o profeta Elias. Só que como ele estava com uma vida irregular diante de Deus, envolvido com a prática da idolatria, envolvido com práticas idólatras. Aí o que é que Jeroboão faz? Chama a sua esposa Diz assim, olha, você vai lá na casa do profeta Aias, lá em Siló. Mas você faz o seguinte, você vai disfarçada. Você se disfarça, você veja aí uma roupa diferente. E chega lá na casa do profeta, leva esse presentes para ele, leva esse, esse presente aqui. E você vai perguntar se o nosso filho vai viver ou morrer. Só que antes da mulher de bom chegar, Deus chegou para Aias e disse assim, olha a mulher de Jeroboão vai chegar aqui, e você vai dizer assim, assim, assim para ela, ela vai chegar disfarçada, diga assim, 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 e quando a mulher ia chegando, que o profeta ouviu o barulho, das pisadas dela, disse assim, eita mulher de Jeroboão, Deus revela ou não revela? Revela, a mulher estava disfarçada, mas Deus já tinha falado com o profeta, e aí as disse assim: "Olha, eu não tenho boas notícias para você não." Começou a dizer os feitos do seu marido, como Deus iria proceder, como Deus iria agir, e disse: e "Tem mais uma coisa, seu filho vai morrer." E a mulher volta para casa e quando ela foi chegando no palácio, o menino morreu, como o profeta havia dito. Então, Daniel disse: "Deus revela o profundo e o escondido." No capítulo 5 do livro dos Atos, Há outro resíduo, outra história, onde os cristãos primitivos, num, num momento de desprendimento das coisas terrenas, não, não houve nenhuma obrigatoriedade, é bom deixar isso bem claro. Não houve nenhum mandamento para que eles doassem tudo. Mas houve duas coisas interessantes ali. O primeiro foi o desprendimento das coisas da terra, o segundo foi a, a iminência, a expectativa da volta de Jesus. E as pessoas começaram a vender o que tinham e levar o, o, o valor aos pés dos apóstolos. Mais uma vez eu digo, ninguém foi obrigado a isso. Ninguém era obrigado a vender nada. Foi uma expectativa da iminência da volta de Cristo e um despreendimento das coisas terrenas. As pessoas iam, vendiam e doavam. Trazia aos pés dos apóstolos. O valor daquela propriedade que vendia, trazia aos pés dos apóstolos. Para que os apóstolos administrassem. E Ananias e Safira venderam também a propriedade. E não eram obrigados a dar tudo. Mas eles retiveram parte da herança, guardaram e trouxeram uma parte, como se fosse o valor integral. E eles poderiam ter dito assim: olha, eu vendi essa propriedade por X, deixei Y em casa para as minhas despesas, para as minhas necessidades e trouxe Y. Não havia problema nenhum, estavam teriam permanecido vivos. Mas querendo demonstrar generosidade, querendo demonstrar um desprendimento como os demais trouxeram a parte do valor como se fosse o valor integral. E o que aconteceu? Os dois morreram. Primeiro morreu Ananias, quando sua filha percebeu que o marido não voltou que foi lá, morreu também. E Pedro diz: Por que mentistes a Deus? Por que mentistes ao Espírito Santo? Você não mentiu aos homens, mas você mentiu para Deus. E não foi preciso ninguém dizer a Pedro, não. Foi o Espírito Santo que revelou. Não foi preciso ninguém dizer assim: Olha, Anandias está mentindo, não. Quem revelou foi o Espírito Santo. Volta o texto mais uma vez. É por isso que Daniel diz: Ele revela o profundo e o escondido. Ele conhece o que é está em trevas e com ele mora a luz. Em Hebreus capítulo 4, versículo 13 diz assim: não há criatura que não seja manifesta na sua presença. Pelo contrário, todas as coisas estão nuas e patentes aos olhos daqueles que daquele que temos que prestar contas. Então ele conhece todas as coisas. Quando Daniel diz que é, ele revela o profundo e o escondido, está falando da sua onisciência, daquele conhecimento pleno, completo, perfeito, absoluto de todas as coisas. Não há nada que Deus não saiba, não há ninguém que possa se esconder dEle. Alguém pode até se esconder dos homens, das autoridades, do seu líder, do seu pastor, mas não há como se esconder de Deus. Então, nós vamos perceber. Que Daniel exalta, enaltece, engrandece, diz ainda que com ele mora a luz. 1 de Timóteo capítulo 6, versículo 16. Timóteo diz, Paulo diz a Timóteo que Deus habita na luz inacessível. 1 de Timóteo capítulo 6, versículo 16. Ele diz assim: aquele que tem, ele só a imortalidade, e habita na luz inacessível. A quem nenhum dos homens viu nem pode ver, ao qual seja honra e poder sempre eterno. Amém. Para concluir, o último versículo que nós vamos estudar hoje, o versículo de número 23. Pode passar o texto, por favor. E aí Daniel exalta, engradece, louva, adora a Deus mais uma vez. Né? Desculpe, é, dando continuidade, então ele diz: ó oh Deus de meus pais, eu te louvo. E celebro porque me deste sabedoria e força. Que coisa interessante. Daniel agradece, Daniel reconhece que é Deus que dá sabedoria, que é Deus que dá inteligência, que tudo que ele tem, que a é sabedoria, que é a revelação que ele, que ele recebeu, não é não é mérito dele, não é mérito humano. Mas ele reconhece que é Deus que lhe dá. Volta o texto mais uma vez, para nós conferirmos. Então observe que ele diz assim: Ó oh Deus de meus pais, eu te louvo e celebro porque me deste sabedoria e força. E agora me fizeste saber o que te pedimos, porque nos fizeste saber este assunto do rei. Em outras palavras, ele estava com o coração agradecido, reconhecendo pode trazer a tela que aquela revelação foi, foi Deus quem deu que a sua sabedoria foi Deus quem deu, que a sua inteligência foi Deus quem deu. Ele agradece, ele reconhece. Como como essa atitude agrada a Deus quando nós reconhecemos? Quando nós somos capazes de agradecer a Deus o que recebemos, as dádivas, os dons, os presentes, os talentos. Como Deus se agrada quando nós temos um coração grato, quando nós temos um coração agradecido? Quando nós reconhecemos que tudo que nós somos, que tudo que nós temos, que tudo que nós conquistamos ou alcançamos vem de Deus. Embora que lá no íntimo, no fundo do seu coração, Daniel fez a sua parte. Foi um jovem que estudou, com certeza, aqueles três anos lá em Babilônia, de, de, de estudos, de, de dedicação. Mas observe que ele atribui esses méritos. Essa dádiva, essa bênção, essa revelação a Deus. E é isso que Deus quer de cada um de nós: é esse sentimento de gratidão, de reconhecimento, de dependência de Deus. Que tudo que nós recebemos, tudo que nós temos, tudo que nós alcançamos, a posição que viemos ocupar, o cargo que viemos a exercer, o concurso que alguém passou, o vestibular que alguém foi aprovado, uma bolsa de estudo que alguém conseguiu, uma porta de emprego, seja, ela qual, seja qual for a conquista, mas agradecer a Deus, reconhecer que tudo vem dele, tudo provém de Deus, que sem Deus nós não somos nada. Você já conhece aquela história do jumentinho, né? Que entrou em Jerusalém, é claro que isso é uma fábula, porque jumento não fala. Mas o, o jumento foi até onde estava a sua mãe e disse assim: Mamãe, estou tão feliz, eu entrei em Jerusalém, tantas pessoas me, me aplaudindo, colocando folhas de palmeira no caminho. A mãe perguntou, tinha alguém com você, meu filho? Tinha, tinha Jesus, mas não foi para ele, não, foi para mim. A mãe disse: foi, Não foi para você, meu filho. Aí, não, foi para mim, eu percebi. -se, Volte lá em Jerusalém. Depois você vem me dizer. Ele voltou sozinho, e depois ele voltou triste, chorando para sua mãe. E a mãe disse: Como foi, meu filho? Disse, é, mamãe, me tangeiro, jogaram pedra. E a mãe lhe disse: Pois é, meu filho. Enquanto Jesus está conosco, nós recebemos aplausos e elogios. Se Jesus sair de cena, só nos resta pedradas. Então, Daniel nos deixa essa lição de gratidão, de reconhecimento, de que tudo o que temos, tudo o que somos, tudo o que alcançamos, provém de Deus.